Antes e depois da lei, um jeito diferente de assistir TV. Baixe o aplicativo do programa pelo QR Code que aparece em sua tela e tenha acesso a entrevistas na íntegra, versão de rádio, links relacionados ao tema e muito mais. Ter um lar é fundamental na vida de qualquer pessoa. E para começar a construí-lo, o pontapé inicial é a compra da casa própria. É, só que no passado, isso era difícil, burocrático e quem conseguia precisava ter muito fôlego para terminar de pagar o financiamento. Juros altos que se arrastavam por prazos intermináveis. Muitos perdiam dinheiro. Eu entrevistei uma dessas pessoas que comprou o imóvel antes de uma legislação que facilitasse o crédito imobiliário. Casa própria, o sonho da grande maioria dos brasileiros. Mas a realização dele requer planejamento e disciplina. Economizar aqui, juntar dinheiro ali e mesmo assim, muitas vezes, não é o suficiente. É preciso contar com uma ajuda de fora, partir para o financiamento. Mas antigamente, o acesso a esse tipo de crédito era complicado. Na década de 60, o governo, ele, por intermédio de legislação própria, ele criou a forma de financiamento da casa. Só que era um financiamento muito precário. Por quê? Porque pouca gente tinha acesso àquelas condições. E a mesma lei que criou a forma de financiamento, criou também a correção monetária. Então, existia uma indexação do valor da correção monetária ao valor do financiamento. O antigo sistema de financiamento habitacional, criado a partir da Lei 4.380, de 1964, estabeleceu regras sobre pagamento, condições de valores pela correção monetária e a fonte de arrecadação. O financiamento, inicialmente, na década de 60, vinha da poupança e depois passou a vir do FGTS. Então, nós tínhamos dois fundos que, efetivamente, amparavam o financiamento. Era a poupança e o FGTS. O sistema financeiro da habitação era uma regra clara, mas isso não obrigava os bancos a financiarem. Eles corriam, porque eles faziam análise de risco de crédito e via que aquelas pessoas que se candidatavam não tinham condições de poder pagar até o final de 15 anos o financiamento. Então eles corriam, porque como é que eles iam recuperar isso daí? Em 1994, a Rita resolveu vender o apartamento em que morava para comprar um maior. O imóvel dos sonhos ela encontrou rápido, mas até o processo da compra ser finalizado, levou um ano. E nesse período, inclusive, você teve que morar de aluguel, né, Rita? Exatamente, tive que morar de aluguel nesse período. Qual foi a grande dificuldade? Por que tanta demora? Devido à burocracia para se conseguir um financiamento nos bancos na época, e eu optei pela Caixa Econômica. Mesmo assim, eu tive muita dificuldade, demorou muito tempo até aprovar tudo. Tem um documento, por exemplo, que a gente pedia no trabalho, ele demorava em média um mês para sair, e aí precisava de trazer a documentação do trabalho e formular uma pasta e nome limpo. A minha pasta, por exemplo, ela, quando ficou pronta, eu fiquei assustada. Ficou dessa grossura. Era assim, você tinha que ser assim, perfeito. O economista explica que tanta burocracia era a forma das instituições financiadoras garantirem segurança aos contratos. Toda instituição financeira quer ter a garantia de que vai receber o dinheiro que emprestou. Então, o que acontecia? Quando fazia uma análise de risco de crédito, ele avaliava também a evolução da economia. Não havia garantia de que aqueles trabalhadores que se candidatavam ao crédito poderiam honrar os seus compromissos. Mas a insegurança também era uma sombra para os mutuários, aqueles que queriam financiamento. Muitos chegaram a perder dinheiro. Exatamente. A pessoa dava entrada no imóvel, depois não conseguiu o financiamento e aí desistia de cobrar, desistia de justiça para receber da empresa, da construtora, desistia do próprio financiamento. Quando os juros altos eram despejados aqui, eu já vi nesse prédio, colega minha que saiu chorando, nunca mais voltou aqui, passou vergonha. Então, tem mil e uma história de tristeza. O trabalhador, ele não tinha a segurança de que o salário dele subiria de acordo com o que subiria as prestações, isso já era um motivo dele ficar desesperado. Por quê?
porque ia ter mês que ele ia pagar, ia ter mês que ele não ia pagar. Então, esse descasamento muito grande, porque não quer dizer necessariamente que tem que ter um casamento, né? Ou seja, o reajuste do salário igual ao reajuste da prestação, mas a diferença era muito grande. Então, isso daí era uma ameaça para o próprio mutuário, ou possível, né, promitente o mutuário. Juros altos ligados à correção monetária, uma bomba relógio para os brasileiros que conseguiam financiamento habitacional. As parcelas sofriam variações e o saldo devedor se tornava uma bola de neve. Eu acredito que ele beneficiava só os bancos, porque eu, por exemplo, eu não tinha benefício mesmo, era uma loucura. A gente trabalhava só para pagar a prestação do imóvel. Parcelas muito altas, parcelas inclusive todo ano, o saldo devedor ele ia crescendo ao invés de baixar. Tem gente que era despejado, tinha gente que abandonava o imóvel e dizia que era mais fácil viver, abandonar, perder aquele dinheiro. E com o saldo devedor em constante crescimento, não se havia segurança sequer com o valor já pago. Porque existiam distorções nessa lei que causavam diversos problemas, tanto aos mutuários quanto aos próprios órgãos financeiros. Quais eram esses problemas? Inicialmente, a parcela era atrelada à correção monetária, o saldo devedor atrelado à correção monetária. E nós sabemos que ali na década de 70 e 80, a inflação, a correção monetária era muito alta. Isso causava o quê? Um grande descompasso. Quando a pessoa era demitida, quando a pessoa se endividava e não conseguia pagar a prestação, e a Caixa Econômica vinha fazer a retomada do imóvel, aquela pessoa perdia tudo que ele havia pago, perdia o imóvel e ainda tinha alguma coisa a pagar para o agente financeiro. Hoje eu fico reparando que realmente faltava uma política assim, justa, né? Leis, uma organização melhor. Porque era assim, como era a gente ficava assim, à mercê dos bancos, à mercê, assim, da crise financeira, era assim, um salve-se quem puder. Eu mesmo, para poder conseguir barrar o juro desse imóvel aqui, foi numa associação que eu fui e tal, porque não tinha uma legislação a favor do comprador, a favor, né, do povo. Um cenário de total insegurança. Sem uma política que fosse voltada para facilitar o mercado e dar mais segurança aos brasileiros que desejavam adquirir um imóvel, o sonho da casa própria tinha que ultrapassar a barreira da burocracia e dos juros altos. Há mais de 20 anos, Rita paga as prestações de seu apartamento. E apesar de saber que foi vítima dos juros altos, ela diz que valeu a pena. Valeu a pena porque, assim, eu sempre fui contra pagar aluguel demais. Cheguei à conclusão, assim, que a gente tinha que pagar dois imóveis, mas a gente tinha um. Hoje você não precisa marcar hora para saber sobre seus direitos. O Tribunal da Cidadania está o tempo todo à sua disposição nas principais redes sociais. Basta se conectar para ter acesso a uma variedade de notícias, reportagens e informações. Nas redes sociais, você acompanha as decisões do Superior Tribunal de Justiça que causam impacto no seu dia a dia. O STJ já tem mais de 1 milhão de seguidores no Facebook e mais de 300 mil no Twitter. Modernização e interatividade que encurtam as distâncias entre os ministros, os julgamentos e você, que pode participar com sugestões e críticas. Perguntas e dúvidas enviadas pelo WhatsApp, Facebook e Twitter são respondidas semanalmente por especialistas em programa de TV. É o STJ cada vez mais perto de você. Informação confiável e acesso livre. Direito de todos. Superior Tribunal de Justiça. O Tribunal da Cidadania. Ano
anos 90, uma década de incertezas na economia. E isso prejudicou bastante o mercado imobiliário. Como consequência, o financiamento de imóveis. Na dúvida, era melhor segurar o dinheiro para dias melhores. Foi necessária a intervenção do governo no sentido de criar uma legislação que pudesse mudar esse quadro e estimular novos investimentos. Um mecanismo que deu certo. Final da década de 90 e o mercado imobiliário perdia fôlego graças a um cenário econômico desfavorável. A população foi pega de surpresa no confisco da poupança durante o governo Collor, o que afetou o setor de construção civil e o crédito imobiliário. Quem financiava não tinha mais condições de pagar os reajustes impossíveis de cumprir. Com isso, o sistema financeiro de habitação foi perdendo a força e os investimentos. A hiperinflação que o Brasil viveu na década de 80 e até meados da década de 1990, ela levou o setor imobiliário praticamente à paralisia, principalmente em função das altas, os altos de inadimplência e a dificuldade que a instituição financeira tinha de realizar a garantia no caso de uma inadimplência do devedor. Além disso, a hipoteca, por conta de decisões do judiciário, ela não garantia a dívida. Então, em função disso, o setor, tanto o governo quanto o setor financeiro e o da construção civil, se uniu para criar a Lei 9.514. Quando as pessoas têm dinheiro, depositam. Quando não tem, tira. Se tiver rentabilidade, deixa lá. Se não tiver rentabilidade, tira. Então, isso daí mostrava o quê? Uma volatilidade, que nós chamamos, uma inconstância muito grande. Foi deste clima de instabilidade que surgiu a necessidade da criação de uma legislação específica para ampliar os agentes que pudessem operar o crédito imobiliário e, com isso, estimular o financiamento. Pela Lei 9.514 de 1997, que instituiu o sistema financeiro imobiliário, foi implementada a alienação fiduciária como forma de garantir mais segurança ao financiamento. Ou seja, pela nova regra, a propriedade do imóvel é transferida ao credor na vigência do contrato. Uma vez paga a dívida, o comprador volta a ser o proprietário do imóvel. Anteriormente, nós tínhamos processo de 10, 12 anos para fazer uma retomada de imóvel. Agora, após essa questão do financiamento fiduciário, a retomada poderia ser cartorial, que era simplesmente fazer uma notificação via cartório de registro de imóveis, dizendo que se a pessoa não pagasse, o imóvel iria a leilão. E no próprio cartório já seria feita a lavratura da escritura, caso não ocorresse o pagamento, para o terceiro que teria compra ou para o próprio agente financeiro, ou agente financeiro ou o consultor que tivesse efetivamente concedido o crédito. Então, ficou uma coisa muito mais célere. E com essa questão mais célere, acarretou o quê? Acarretou uma oferta muito maior. A alienação fiduciária, ela, ao mitigar um enorme risco jurídico, né, ela possibilitou a redução do custo financeiro, diminuindo taxa de juros, e também incentivou aos bancos a voltar a financiar. Então, fazer crédito imobiliário, que até antes da alienação fiduciária, os bancos faziam apenas naquela parte para cumprir a parte obrigatória da lei, o crédito imobiliário voltou a ser um bom negócio para os bancos. A lei determina que, além das caixas econômicas, possam operar no sistema financeiro imobiliário os bancos comerciais, os de investimento, os bancos com carteira de crédito imobiliário, as associações de poupança e empréstimo e as companhias hipotecárias a critério do Conselho Monetário Nacional, CMN. A lei estabeleceu ainda que as operações de financiamento imobiliário fossem autorizadas a operar pelo SFI e que fossem empregados recursos provenientes da captação nos mercados financeiros e de valores mobiliários, que são títulos de finanças. Com um novo sistema, ampliou-se, houve a criação das companhias hipotecárias, outras instituições que poderiam financiar também, e aí com isso a oferta de crédito para habitação teve um aumento considerável por conta dessas regras que tranquilizaram os agentes. E aí criou-se a nova lei que dava uma nova oportunidade, que dava uma nova situação e que essa situação podia viabilizar, tanto é que nós tivemos o boom imobiliário no Brasil em virtude desta lei. O grande avanço que nós tivemos foi os bancos voltarem a ter interesse em alocar recursos para financiar. Tá? Então, isso foi. Antes, os bancos praticamente não financiavam. A Caixa financiava por ser um órgão de governo. Tá? Então, a Lei 9.514, ao reduzir esse risco jurídico, incentivou o setor financeiro a alocar recursos e, consequentemente, motivou ao setor da construção civil voltar
a produzir imóveis para diferentes classes sociais. Anos 2000 e a construção civil ganha um novo fôlego. Foi chamado boom imobiliário. A estabilidade na economia com as baixas taxas de inflação deram um novo ânimo ao financiamento e as famílias passaram a planejar a compra da tão sonhada casa própria e a organizar a vida a longo prazo. Então você imagina os construtores querendo fazer imóveis, construir imóveis e não ter financiamento. E nem como financiar as pessoas, os promitentes compradores. Então, a partir do momento que aumenta o número de instituições, há uma especialização maior do sistema financeiro, isso capacita esses países a terem um melhor, um maior desenvolvimento econômico social. Comprar um imóvel ficou muito mais atrativo. O advogado explica essa matemática. Então, por exemplo, se uma pessoa adquirisse um apartamento de 500 mil ou uma loja de 500 mil e ele já tivesse pago 250 mil saldo devedor, ele não teria 2 milhões de saldo devedor como acontecia na lei anterior. Então, tudo isso propiciou a maior oferta. E a demanda reprimida que nós tínhamos no Brasil, em virtude da inexistência de um plano real de habitação, conjuminou na possibilidade efetiva desse boom imobiliário, aonde pessoas que até então não teriam condições de financiamento, não teriam condições de acesso à casa própria, passaram a ter. E aí, os empresários, o Estado e a população, em conjunto, entenderam que naquele momento era o momento de dar um boom imobiliário no Brasil. Os reflexos estão nos números do Sistema Brasileiro de Poupança e Empréstimo. No início da legislação, no final da década de 90, a média era de 35 mil imóveis financiados por ano. Após 2004, esse número começou a crescer, chegando em 2010 a 421 mil imóveis financiados e não parou mais de subir. O SBPE se tornou um dos motores e a maior fonte de financiamento imobiliário do Brasil e incluiu empréstimos com recursos do FGTS e outros programas sociais. O Estado começou a abrir mais crédito, aonde nós tivemos fundos de pensão, fundos de investimento, a própria poupança, o próprio FGTS, todo mundo sustentando esse financiamento de casa própria. Paradoxalmente, muito embora o SFI tenha sido, a Lei 9514 foi muito voltada para a média e alta renda, ela beneficiou muito fortemente também a baixa renda, porque ela, ao destravar riscos jurídicos, ela abriu espaço para ampliar os financiamentos desse segmento. Hoje você não precisa marcar hora para saber sobre seus direitos. O Tribunal da Cidadania está o tempo todo à sua disposição nas principais redes sociais. Basta se conectar para ter acesso a uma variedade de notícias, reportagens e informações. Nas redes sociais você acompanha as decisões do Superior Tribunal de Justiça que causam impacto no seu dia a dia. O STJ já tem mais de 1 milhão de seguidores no Facebook e mais de 300 mil no Twitter. Modernização e interatividade que encurtam as distâncias entre os ministros, os julgamentos e você, que pode participar com sugestões e críticas. Perguntas e dúvidas enviadas pelo WhatsApp, Facebook e Twitter são respondidas semanalmente por especialistas em programa de TV. É o STJ cada vez mais perto de você. Informação confiável e acesso livre. Direito de todos. Superior Tribunal de Justiça. O Tribunal da Cidadania. As facilidades na concessão de financiamento imobiliário deram um novo ânimo para a população brasileira. Os programas habitacionais para baixa renda também incentivaram muitos brasileiros a conquistar um teto para morar. Mesmo com a economia atravessando um período de instabilidade, as pessoas ainda investem no mercado imobiliário. É o caso de um dos nossos entrevistados, que diferente do que acontecia no passado, hoje não enfrenta muitos problemas na compra e financiamento de imóveis. O dinamismo que marcou o mercado imobiliário nas últimas décadas deu lugar à desaceleração da economia brasileira. Nos últimos anos, o caminho tem sido inverso, dando início a uma fase de retração. O mercado de crédito imobiliário no Brasil, ele teve um boom, né, muito importante a partir de 2004, atingiu o ápice ali por volta de 2011, 2012 e
o setor, ele saiu, eu diria que ele não está em recessão, ele saiu de um período de euforia e está caminhando para uma normalidade. Então, até 2013, os imóveis ainda valorizavam em níveis muito elevados. Então, o que você vê hoje, a partir de 2013, principalmente, o setor se rearranjando, ou seja, hoje vendendo, diminuiu o lançamento, priorizando venda de estoque. Os preços, muito embora não tenham despencado como alguns imaginavam que ia acontecer, eles parou de subir hoje, basicamente aí empatando com a inflação. A nossa bolha quase estourou. Nós tivemos um arrefecimento da economia e das transações imobiliárias, mas aos poucos já estão sendo retomados os negócios. E a importância dessas situações é que o governo, aparentemente, ele está focando na baixa renda, média renda e alta renda. E isso é importante. O governo não deve olhar só para um nicho da população, ele tem que olhar para todo mundo. Porque todas as categorias e todas as classes, elas vão fomentar negócios. Em fomentando negócios, nós fomentamos circulação de mercadoria e empregos e impostos. De acordo com um levantamento da Caixa Econômica Federal, o déficit habitacional no Brasil é de 6 milhões de residências, do qual fazem parte famílias que vivem em coabitação, aluguel ou não têm onde morar. E esses 6 milhões significa o quê? Isso é um estoque. Além disso, você tem o crescimento vegetativo da população. Então, uma estimativa aí é que até você teria que fazer mais de 1 milhão de unidades por ano para conseguir, e aí, em 15, 20 anos, estabilizar esse déficit. Além disso, outra referência importante também que mostra que no Brasil tem muito a crescer ainda é um indicador mundial, que é a relação entre o crédito imobiliário e o PIB, né? Se você for na economia madura, nós temos, normalmente, essa relação é superior a 60%. Em alguns países, ela chega a passar de 100%. Um sonho cada vez mais próximo da realidade. Diferente do passado, onde os processos eram longos e burocráticos, hoje em dia, conseguir aprovação para um financiamento imobiliário está cada vez mais rápido e fácil. E foi assim com o Guilherme. Em 2012, ele comprou um apartamento em uma região central aqui do Distrito Federal. E o processo não demorou, né? Durou cerca de 2 meses, Guilherme? Exatamente. Desde que o banco apresentou para a gente os documentos necessários, fez toda a avaliação de risco, fez toda a avaliação do imóvel que eles têm, né, toda a questão do seguro, durou algo em torno de 2 meses todo esse processo, todo esse trâmite, né? Então, ao final de 2 meses, já tinha o dinheiro na conta e a gente já pôde fazer, então, a aquisição do imóvel. Agora, as expectativas, tanto sua, da sua esposa, quanto dos familiares e amigos, era de que isso fosse demorar um pouco mais ou vocês já estavam cientes do tempo, do prazo? Então, a nossa expectativa foi balizada de acordo com outros amigos que tinham adquirido imóveis mais ou menos na mesma época, né? Então, foi dentro do prazo. Eu achei que correu de maneira satisfatória todo o processo. Só que conversando com meu pai, eu sei que costumava demorar mais esse tipo de trâmite, né? Então, assim, meu pai tinha uma expectativa, eu tinha outra, né? E acabou atendendo a minha expectativa. Para o biólogo, as mudanças na legislação têm colaborado para o maior acesso ao financiamento imobiliário, uma experiência que ele viveu na própria família. Se a expectativa do meu pai era uma e a minha era outra, é justamente porque ele pegou esse período de aquisição pré-97 e eu peguei pós-97, né? A lei contribuiu muito, por quê? Porque mostrou facilidade, celeridade e eficácia. Então, com tudo isso, os investidores passaram a ter segurança no investimento e os compradores passaram a ter a certeza de facilidade da compra e segurança para que não ficasse devedor de algo muito maior. E se é mais fácil, mais gente busca o financiamento. Os números estão aí para comprovar. Em 1997, ano da criação do sistema de financiamento imobiliário, que complementou o antigo sistema de financiamento habitacional, a Caixa Econômica Federal financiou 4 bilhões de reais. 7 anos depois, em 2014, as cifras chegaram a 135 bilhões. Com o passar dos anos, as regras de financiamento imobiliário vêm mudando, se adaptando à realidade do mercado. Recentemente, a Caixa dobrou o teto de financiamento, que passou de 1,5 milhão para 3 milhões de reais. Essa questão da mudança do teto de 1,5 milhão para 3 milhões, a gente tem que resgatar um pouquinho a história. Até abril de 2015, nós não tínhamos teto para financiamento. Você podia financiar 20 milhões, 30 milhões. Por que que nós colocamos esse teto em 2015? Porque você deve ter acompanhado, a poupança vem perdendo bilhões de reais todo ano. Então, ou seja, há uma escassez de funding para média e alta renda, por isso é que nós colocamos aquela trava no 1,5 milhão.
Tá? Agora nós voltamos a elevar isso para 3 milhões porque os ajustes que nós fizemos deram resultado, voltamos ao equilíbrio, então é possível hoje voltar a financiar esses imóveis até 3 milhões. Mas sempre seja, esse foco na alta renda não significa nenhuma, um centavo de perda para a habitação social. E isso vai acarretar o quê? Uma nova movimentação, porque a atualidade brasileira necessita disso. Nós temos agora uma questão de repressão imobiliária no Brasil muito grande, nós estamos tendo uma queda muito grande. Temos oferta na área de locação, mas temos escassez de negócio na área de aquisição de imóveis novos. E apesar da procura por financiamentos para imóveis de classe alta, a habitação social continua sendo o carro-chefe. A grande referência que nós temos em termos de demanda é o simulador da habitação que nós temos. Tá? Então, historicamente, ele tem uma procura de simulações entre 6 milhões e 7 milhões de simulações por mês. Esses valores continuam inalterados e com nada importante. Ele tem mudado um pouco as faixas de renda. 73% das pessoas que simulam hoje estão procurando imóveis até 200 mil, o que acaba ratificando o que nós estamos dizendo, que a habitação social ainda continua com uma demanda importante. E isso tem não só em intenção de fazer negócio, como também em negócio realizado, né? Não tivemos nenhuma redução do volume de aplicação. Para o diretor de habitação da Caixa Econômica Federal, que hoje é uma das principais fontes de financiamento imobiliário do Brasil, o país passa por mudanças, mas as expectativas são de melhora contínua. Por isso que eu falo, nós estamos vivendo hoje um período de transição e não uma crise no setor. E eu acredito que se os ajustes econômicos derem certo, a partir de final de 2017, o setor volta a crescer novamente. Todas as categorias e todas as classes, elas vão fomentar negócios. Em fomentando negócios, nós fomentamos circulação de mercadoria e empregos e impostos. E aí sim, nós poderemos retomar o nosso caminho de sempre, que é o caminho da pujança do Brasil. E aí, nós temos que observar o quê? A indústria imobiliária é muito importante no Brasil. E esse tipo de situação, esse plano que está sendo adequado agora, é o início. Ele não é o salvador da pátria, mas ele é o início que pode acarretar ao melhor. Guilherme mora com a mulher e Isadora, a filha de 1 ano do casal. O apartamento primeiro da família foi a realização de um sonho. Esse é o imóvel que eu gostaria de ter nesse período da minha vida, né? Então foi o melhor imóvel que eu posso ter no período da vida que eu tô. Antes e depois da lei. Aqui você acompanha os direitos e deveres dos cidadãos, os passos da justiça e as decisões que mudaram histórias de vida. Nós temos um encontro marcado na próxima semana com mais uma lei que faz a diferença na vida dos brasileiros. E você pode participar. Mande uma sugestão para antesedepoisdalei@stj.jus.br. Não se esqueça, hein? A sua participação é sim muito importante para nós. Eu fico por aqui, obrigada pela companhia e até o próximo programa. Tchau! We'll be right back.